Isaac, o sorriso de Deus. Parte 3. As bênçãos do crepúsculo. Reobote se tornara mais que um acampamento. Era um santuário. As tendas de Isaac se espalhavam como raízes ao redor do poço da amplidão e ao redor do altar de pedra onde o cheiro da adoração e da gratidão ainda parecia pairar no ar. A bênção florescia de forma visível. Os rebanhos se multiplicavam até os vales ficarem pintados de branco e marrom. Os celeiros de grãos desafiavam a memória da fome e a reputação de Isaac como um homem abençoado por seu Deus e pacífico em sua força menos se espalhava por Canaã. No centro dessa abundância, no coração mais íntimo da tenda de Isaac, havia um vazio, um silêncio que nem as risadas dos servos, nem o balido dos cordeiros, nem mesmo o amor profundo e tranquilo de Rebeca conseguiam preencher. A promessa de uma descendência numerosa como as estrelas ecoava em seus ouvidos como uma melodia inacabada. 20 anos haviam se passado desde seu casamento. 20 anos de esperas mensais, de esperanças que se erguiam e desabavam com a lua. 20 anos de Rebeca escondendo a dor atrás de um sorriso e de Isaac buscando consolo no horizonte, onde o céu encontrava a terra. O riso em seu nome agora parecia um fardo. Como ser o riso quando o som mais doce, o choro de um bebê em sua própria tenda menos se recusava a vir? A promessa era grande demais, grandiosa demais, e seu cumprimento parecia repousar sobre os frágeis ombros de um ventre estéril. A fé do Essek, forjada na seca e na contenda, enfrentava agora seu teste mais íntimo e silencioso, a esterilidade do tempo. Uma noite, Rebeca não conseguiu mais conter a dor. As lágrimas que ela engolia durante o dia irromperam em soluços abafados contra seu travesseiro. Isaac, deitado ao seu lado, sentiu cada tremor como um golpe em seu próprio espírito. Ele a envolveu em seus braços, mas as palavras de consolo morreram em seus lábios. Que palavras poderiam cobrir tal abismo? Foi então que ele se levantou, silenciosamente, vestiu seu manto e saiu da tenda. O acampamento dormia sob um manto de estrelas frias. Ele passou pelo altar, passou pelo poço de Reobote e começou a caminhar. Não havia destino em sua mente, apenas uma necessidade visceral de se mover, de levar sua dor agoniada para longe do sono de Rebeca. Seus pés, porém, conheciam o caminho. Levaram-no de volta ao outeiro, o mesmo outeiro onde seu pai o consagrara, onde ele sentira pela primeira vez o toque inconfundível da presença. As pedras do antigo altar ainda estavam lá, negras pelo tempo e pelo fogo há muito apagado. Isaac caiu de joelhos, não com a reverência contida daquela noite com Abraão, mas com o desespero bruto de um homem no fim de suas próprias forças. Suas mãos agarravam a terra solta, e um gemido, profundo e gutural, rasgou a quietude da noite. Yahweh, o nome escapou como um suspiro rouco carregado de décadas de espera. Deus de Abraão, meu Deus. Ele lutou para formar palavras. Suas orações sempre foram silenciosas, internas. Agora, a dor exigia voz. A promessa, você fez a promessa aos meus pais, a mim. Estrelas, areia do mar. Eu vejo as estrelas, Yahweh, todas as noites. Elas piscam para mim, lembrando-me do que não tenho, lembrando-me do que você disse que seria. Suas lágrimas molharam a terra seca aos pés do altar. Rebeca, ela é forte, mais forte que eu, mas sua força está se esgotando. Meu amor por ela é um jardim sem fruto, uma fonte em terra seca. Eu não peço riquezas, não peço terras. Eu já tenho mais do que mereço por sua graça. Eu peço pelo sorriso dela, pelo som de uma vida que carregue adiante o seu nome. A sua promessa? Isaac curvou a cabeça, a testa tocando a pedra fria do altar. A angústia o consumia, mas no centro daquele turbilhão, um fio de fé teimosa ainda se mantinha. A fé que aprendera no poço da contenda. A bênção vem após a perseverança. A provisão após o grito. Eu não entendo o seu tempo. Não entendo o seu silêncio. Mas eu me agarro a você, como Jacó se agarraria ao anjo. Eu me agarro. Abençoa-me. Dá-me um filho. Por amor a Rebeca. Por fidelidade à sua palavra. Porque se você não o fizer, a promessa morre comigo. E o riso que meu nome carrega se tornará o riso amargo do mundo. Ele ficou ali, imóvel, esvaziado. A oração não fora elegante, fora feia, cheia de dor e dúvida, mas era real. Era o clamor de um coração que, ébser do tudo, ainda se virava para a única fonte que conhecia. E então, na exaustão que se seguiu ao grito, veio a resposta. Não foi uma voz audível. Foi uma onda de paz tão profunda, tão avassaladora, que pareceu envolver a colina inteira. Uma calma que não era a ausência de dor, mas a certeza de uma presença dentro da dor. O ar pareceu ficar mais pesado, mais sagrado. As estrelas acima brilharam com uma intensidade repentina, como se a cortina entre o céu e a terra tivesse se tornado fina como um véu. No santuário de seu espírito, Isaac sabia. Palavras se formaram não em seus ouvidos, mas no centro de seu ser, claras como água de rocha. Seu clamor foi ouvido.
Isaque. Rebeca, sua esposa, conceberá. Era uma afirmação simples, absoluta, não havia talvez nem condição, era um decreto do próprio trono. Mas a comunicação divina não parou por aí. Junto com a promessa do filho veio um lampejo, uma visão interior que fez Isaque prender a respiração. Ele viu 2 povos, 2 nações lutando dentro de um útero, uma luta que começava antes do primeiro suspiro. E uma verdade perturbadora, o mais velho serviria ao mais novo. E então a presença acrescentou, com um tom que era tanto de consolo quanto de comissão. Por ela, 2 nações estão em seu ventre. A luta que você vê é a luta dos destinos que eu mesmo tracei. Confie em mim, Isaque. Mesmo quando o caminho parecer contrário. Sua oração não foi apenas ouvida, foi o catalisador do meu propósito. A visão se desfez. A sensação de paz permaneceu, mas agora misturada com um tremor de assombro. Um filho, na verdade filhos, uma linhagem complexa, um futuro entrelaçado com conflito e eleição divina. A oração de Isaque por um simples herdeiro foi respondida com a profecia de nações inteiras. Ele se levantou, os joelhos trêmulos. O peso da angústia se fora, substituído por um peso diferente. O peso solene da profecia recebida. Ele desceu a colina sob a luz do amanhecer, um homem transformado. Não havia euforia em seu rosto, mas uma serenidade profunda, gravada com os sulcos da noite de luta. Quando entrou na tenda, Rebeca estava acordada, seus olhos vermelhos e interrogativos. Ele não precisou dizer nada, ele apenas a tomou em seus braços. E algo em seu abraço, uma solidez, uma paz transmitida menos fez com que ela olhasse para ele. Ele ouviu, sussurrou Isaque, sua voz rouca da noite de oração, mas firme. Yahué ouviu. Você conceberá. A esperança que brilhou nos olhos de Rebeca era tão frágil e intensa que quase partiu o coração de Isaque novamente. Nos meses que se seguiram, a profecia se cumpriu. A gravidez foi confirmada, mas veio com uma agonia terrível. Os bebês lutavam dentro dela com uma violência que a deixava pálida e assustada. Em seu desespero, ela também buscou o Senhor. Por que isso está acontecendo comigo? Ela clamou em seu coração. E a resposta veio a ela de forma independente, ecoando o que fora dito a Isaque. 2 nações estão em seu ventre. O mais velho servirá ao mais novo. Rebeca guardou essas palavras em seu coração, um mistério doloroso e sagrado. Quando os gêmeos nasceram, o primeiro, ruivo e cabeludo, saiu agarrado ao calcanhar do segundo como se tentando puxá-lo de volta. Isaque, ao ver Esaú, sentiu uma onda de amor paterno primário e poderoso. Ao ver Jacó, menor, mais liso, lembrou-se da visão e do estranho desígnio de Deus. O riso que encheu a tenda naquele dia foi misturado com lágrimas e um temor reverente. Os anos passaram. Os meninos cresceram, diferentes como o dia e a noite. Esaú, o caçador, o homem da terra, o favorito de Isaque. Jacó, o tranquilo, que preferia as tendas, o favorito de Rebeca. E Isaque assistia à profecia da luta pairando sobre sua família como uma sombra. Ele amava a ambos com uma ferocidade que doía, mas a bênção patriarcal, o veículo da promessa, menos pesava sobre sua consciência. A quem passá-la, a velhice chegou para Isaque, não com a vitalidade minguante de Abraão, mas com uma escuridão física. A catarata cobriu seus olhos, não apenas de luz, mas das complexidades ao seu redor. Ele via Esaú em sua força primitiva, sentia seu cheiro de campo e sangue, e em sua escuridão, associou a própria bênção da terra, a promessa de abundância. Seu coração, humano e parcial, se inclinou para o filho mais velho. Mas Deus, o Deus do outeiro e do poço, o Deus que ouve o clamor, ainda não havia terminado sua obra em Isaque. A bênção patriarcal não era um testamento humano a ser dado por preferência. Era um instrumento divino a ser entregue de acordo com o propósito divino. Quando o engano aconteceu, quando Jacó, guiado por Rebeca e pelo seu próprio anseio pela eleição, vestiu peles de cabrito e roubou a bênção destinada a Esaú, o grito de angústia que rasgou o ar de Esaú foi um golpe físico no coração cego de Isaque. Ele tremeu violentamente, uma agitação que ia muito além da raiva por ter sido enganado. Foi o tremor de um homem sentindo os fios do destino divino se movendo através de suas mãos humanas, independentemente de seus planos. No momento em que Esaú saiu jurando vingança e Jacó fugiu para o norte, Isaque ficou sozinho na escuridão de sua tenda. A casa que ele construíra estava despedaçada, a paz que ele valorizava destruída. E então, no silêncio dos escombros, ele buscou a única presença que permanecia, Yahué Iri. Ele murmurou para a escuridão: meu Deus, o que eu fiz, o que você fez? E naquele lugar de aparente ruína total, veio a mais doce e mais surpreendente comunhão de sua vida. Não houve repreensão por sua parcialidade. Não houve explicação complicada. Houve apenas uma certeza suave como o alho, fluindo para seu espírito partido. O propósito permanece, Isaque. A promessa segue seu curso. Seu erro não a anulou.
Meu eleito não foi desviado. A bênção que você pronunciou mesmo no engano foi minha bênção a ser dada. Agora, confie até o fim. E Isaque, o homem do riso, o herdeiro da promessa, o cavador de poços, o pai de um legado conturbado, confiou. Quando Esaú, em sua dor, se casou com mulheres fora da aliança, Isaque o chamou e, com uma clareza que vinha da aceitação, deu-lhe uma bênção terrena, mas separada da linhagem da promessa. Ele abençoou Jacó novamente, deliberadamente agora, enviando-o para buscar uma esposa na casa de Betuel, confirmando-o como portador da aliança. Seus últimos anos foram vividos na sombra, mas não na escuridão. Ele morava perto do poço do juramento, Beer-sheba, onde a aliança com Abimeleque fora firmada. Sua força física era pouca, mas sua visão espiritual nunca esteve mais clara. Ele não precisava mais de altares físicos ou visões dramáticas. A presença habitava com ele. Era o hálito em seus pulmões, a paz em seus ossos velhos. Quando chegou o dia de seus olhos se fecharem pela última vez, seus 2 filhos estavam com ele, Esaú e Jacó, reconciliados pelo tempo e pela graça, cada um em seu lugar no plano maior de Deus. Isaque os reuniu a ambos com suas mãos trêmulas. Seu rosto, enrugado como uma noz velha, estava sereno. Ele não disse muito, apenas sussurrou seus nomes. Uma bênção final e simples sobre cada um. E então, com um último suspiro que soou como alívio e chegada, Isaque foi reunido ao seu povo. Ele foi enterrado por Esaú e Jacó juntos na caverna de Macpela, ao lado de Abraão e Sara e de Rebeca, sua amada. A terra recebeu seu corpo, mas sulagado, o legado do riso que nasce da fé, da provisão que brota da obediência, da bênção que flui mesmo através do erro humano, menos continuou a correr como um rio subterrâneo através da história, porque Isaque aprendera e em sua vida demonstrou a verdade mais profunda. O contato com Deus não é reservado para os momentos de glória no alto dos montes. É forjado nos vales da seca, cavado nos poços da contenda, clamado nas noites escuras da esterilidade, encontrado mais docemente que tudo na rendição tranquila do crepúsculo, quando um homem finalmente para de tentar dirigir a promessa e simplesmente descansa nos braços daquele que a fez. E assim, o sorriso de Deus, que deu origem ao seu nome, pousou sobre Isaque por toda a eternidade. Não o riso de uma piada, mas o sorriso de um pai, satisfeito com seu filho. Fim. Que Deus te abençoe e te guarde. Se inscreva no canal e receba mais vídeos como este. Obrigado por chegar até aqui.